câmera está sempre a mudar de definição. Nunca sei qual é que é qual. Estamos a filmar e a fotografar ao mesmo tempo. Olha para aí. A gente acaba aqui todos na estrada, pá. Dude, what the hell? Ofensa, excuse me. Esta gente passa aqui 100 e tal, 200 alguns, não respeitam nada, pessoal. Segura de perna, dá-me uma perna. Venham aí comigo.
Isto aqui era a antiga Platex. Fechou. Mais uma de muitas que fechou. Aqui em Valbom, Conselho de Tomar, Portugal. Filmo e fotografo tudo em Portugal, tudo. Creio que se possa fotografar à vontade. Não vejo porque não. Está aqui ninguém. Não está nada a impedir o contrário. Estrada ia por aqui antigamente, parte dela, claro, não toda ela. Havia de ver se a câmera está a gravar. Espero bem que esteja. Eu nem quero estar a mexer para a imagem ficar uma desbardice. Não convém. Mas tiver que ser. Escorreguei num bocado que estava ali no chão. Sabem o que é que estou aqui à procura? Eu trouxe a antiga estrada, o original. Ia por aqui algures. Quer ver se vejo aqui vestígios dela, algures. Eu vim cá uma vez e sim, havia aqui vestígios. Mais ou menos por aqui, onde eu estou agora a passar. Tenho que virar a cabeça devagar para a imagem ficar boa. Eu pensei que havia cá vestígios, agora onde? Acho que era lá mais à frente. Acho que é lá mais à frente. Já que não passa tanto tempo.
gravar. Yay! Uhul! Devo gravar todo este tempo. Era mesmo isso que eu queria. Vê se fiz aqui vestígios dela. Aqui já é a curva, aqui já se via bastante. Quando eu por aqui vim, nesta curva que está aqui à minha frente, aqui via-se alguns. Aqui já é a curva. Eu não queria parar a gravação, mas eu agora vou andar quase sempre cabeça baixa aqui a ver isto. Venham daí comigo. Não quer saber. I don't care. Come with me. Screw it. Que se lixe. Para vocês verem aquilo que eu estou a ver. Exatamente aquilo que eu estou a ver. O que eu ando à procura. Um bocado de alcatrão. Na antiga via. Mas parece que já não se vê. Oi. A curva é já aqui. Oh crap. Se não vejo aquele alcatrão nenhum. Wait, there is something. Wait. There is something. Bom, vamos continuar. Eu tenho que haver outro dia, se calhar. Que eu hoje não vou ter tempo. Não há problema, eu venho cá outro dia. Com um bocadinho mais paciência.
com a vida mais apurada. Venham daí.